Pessoal, olá a todos. Aqui estou eu hoje para falar-vos de uma aplicação para ver filmes de borla. Quando eu digo ver filmes de borla, é mesmo ver filmes de borla. Vocês veem os filmes que você quiser, quando você quiser. O nome da aplicação, não sabem? Eu vou-vos dizer. É Playbox. Esta aplicação aqui, Playbox. Você carrega, você tem os filmes todos que você quiser. Opa. Vou carregar. Se eu tenho os filmes todos que você quiser, Fast and Furious, todo mundo gosta, quase que aposto. Olha o Fast and Furious ali, tal. Mas vocês vão dizer nos comentários: isto está no teu iPhone? Pois não, meus senhores, isto não está no meu iPhone. Isto é o próprio programa que tem os filmes assim. Isto é um programa. Isto nem é o tempo de você fazer as pipocas. Isto vai logo, é direto. Não tem hipótese. Oh, vocês estão a ver que eu estou a entrar assim nos filmes. Vocês vêm ver, oh, por exemplo, postar lá tudo lá para baixo. Vocês escolhem o que você quiser. Oh, por exemplo, este aqui. Ah, vamos lá por este. Oh. Já está. Já vai o filme. Oh. Já vai. Prontos. Vocês perceberam uma coisa? Se querem um vídeo a fazer o download do Playbox, digam-me que eu faço um download, faço uma demonstração a fazer o download do Playbox, não há problema nenhum. Era só isto que eu vos queria dizer, pessoal, mais nada, e, portanto, fiquem bem e beijem bem os vossos filmes. Tchau, pessoal.